Amigo, tudo joinha? Mais uma aventura do gauchinho aqui, ó, em pescaria. Tô com uma carretilha nova que eu ganhei dos meus amigos e a vara. Uma skin aqui, ó. Quero ver se dá monster. Quero ver se pega umas traídas aqui no pesqueiro Prida. Só vim pra pescar na artificial hoje. Acompanha aí que eu tô cada dia treinando mais pra ver se eu fico bom na artificial também. Tá? Acompanha aí. Muito obrigado, joinha. E um abraço a todos que estão nos comentários lá, que estão comentando lá, tá? Show de bola, muito obrigado aí, e o joinha que estão dando também os amigos aí. Se você não é inscrito, se inscreve lá na tarjinha vermelha do lado aí e ativa o sininho para receber notificações. Tá olhando o vídeo gauchinho, aproveita e já se inscreve aí para dar um gás, tá? Muito obrigado pelo joinha e vamos acompanhar o vídeo agora, que eu acho que vai sair uma traíra bruta aí. Tomara, né? Vamos lá, show de bola. Até daqui a pouco. Pegar uma agora, então, Charles. Aqui, pessoal, ó. Ui, aqui bateu uma grandusa. Ui, ui, aqui o bicho não é pequeno, não. Ui, aqui o bicho é graúdo, pessoal. Olha a bocada que deu o bicho, ó. Show, né? Mas olha aqui, engoliu toda isso, ó. Show, eu vou ajeitar ela aqui, ó. Que bicho, hein? Show de bola, a primeira, ó. Aqui no pesqueiro Prida, aqui em Voti, ó. Show, né? Tem que bater uma foto, né? Com essa isca na boca aqui do bicho. Pessoal, olha o tamanho da traíra, ó. Aqui, ó. Passou, botei bem pra frente, ó. Pra não ter problema, ó. Passou ali, tá na frente da régua, ó. O biquinho bem na régua, ó. Pra frente do zero, ó. 40 centímetros. Show, né? Olha o pesqueiro aí. Primeira trairinha, show, né? Pessoal, vou soltar a trairinha. Vai, guria, vai. Vai, deu alegria aí, ó. Foi embora, ó. Show, foi na maciota. Vou aprendendo dia a dia, né? A pescar com artificial. As dicas dos amigos aí. O amigo Chaid. E deu uma dica, o amigo Thiago, o amigo Guilherme, todos os amigos aí, o Diego, Adriano Melo, todos que eu estou recebendo as dicas deles para me aprender cada dia mais. Troquei vários lugares, olha que bonito o cavalo e o boi lá, acho que é um touro. E ó, lugar, ó. Começou um vento, mas eu vou tentar, tá na hora dos peixes agora, das traíras bater. Peguei aquela bonita, né? Acompanha aí, pessoal. Aí, ó. Show de bola, ó, o lugar. Ó. Vou ali dar mais uma tirada ali. Aí o barro. De moto também, não dá nada. Ui, o que o bicho, a cara do bicho é brabo ali, ó. Opa, vamos sair fora. Eu vou dar mais uma tirada aqui. Amigo, encerrando mais uma aventura e pescaria do gauchinho aqui no pesqueiro Prida e Voti. Lugar lindo aqui, ó. Peguei aquela traíra, mas não bateu nenhuma mais. Mas passei a tarde aqui, ó, batendo isso. E não vou deixar, eu não vou deixar de fazer os vídeos em rio, né? E pegando lambari, fazendo
as minhas aventuras também. É só que eu estou tentando artificial para aprender, né? Já que eu estou com a carretilha aqui e estou gostando também, né? De estar pescando os pesqueiros artificial. Então, mesmo assim que não deu muito peixe, se der o like e o joinha já vai ajudar bastante o gauchinho. Tá? Muito obrigado por acompanhar até aqui. Até a próxima aventura e pescaria do gauchinho, se Deus quiser. Tchau, tchau. Aí que lugar lindo, ó.